aí se... Ups, cuidado. Gracie. Desce, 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 desce aqui no chão, desce, vem, vem aqui, Grace. Vem aqui, vem, tchau, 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 dá tchau, dá tchau, tchau, e beijo. Vem aqui na piscininha, vem. Aqui, ó, piscininha, vem. Desce. Desce, Grace. Desce. Gracinha, vem aqui. Anda. Vem. Você vai cair daí, menina. Você vai. Cuidado. Cuidado, cuidado. Vem aqui, toma. Vem. Vem aqui, vem. Gracie. Gracie, vem. Desce, vai lá na piscina, vai. Vem. Vem. Oh, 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 oh. Obrigada. Aqui, ó, piscininha. Ali, vai buscar a bolinha, vamos. A bolinha. Ui. Ui. Vai buscar a bolinha, vai. A bolinha. Ei, que feio. Sente. Assim, ó. Tchau, tchau. A bolinha, vai buscar a bolinha, vai. Entra lá dentro pra pegar a bolinha. Entra. Grace, entra aí dentro, entra. Aqui, ó. Aqui eu vou colocar a bolinha lá no fundo, ó. Bolinha. Oba. Oba. Grace. Tchau, tchau. Grace. Tchau. Gracie. Ups, cuidado. Gracie.
Cuidado. Aos pés. Desce. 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 Desce aqui no chão. Desce. Vem. Vem aqui. Grace. Shhh. Vem aqui, vem. Tchau. Tchau, tchau. Dá tchau, dá tchau, tchau. E beijo. Vem aqui na piscininha, vem. Aqui, ó. Piscininha, vem. Desce. Desce, Gracinha. Desce. Gracinha, vem aqui. Anda. Vem. Você vai cair daí, menina. Você vai. Cuidado. Cuidado, cuidado. Vem aqui, toma. Vem. Vem aqui, vem. Grace. Grace, vem. Desce, vai lá na piscina, vai. Vem, vamos na piscina. Vem. Oh, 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 oh. Ó, e asa. Ok, então vai puxar. Vamos na piscina. Aqui, ó, piscininha. Ali, vai buscar a bolinha, vamos. A bolinha. Ui. Toma. Ui. Vai buscar a bolinha, vai. Bolinha. Ih, que feio. Sente. Assim, ó. Tchau, tchau. A bolinha, vai buscar a bolinha, vai. Vai buscar a bolinha. Isso. Entra lá dentro pra pegar a bolinha. Entra. Grace, entra aí dentro, entra. Aqui, ó. Aqui eu vou colocar a bolinha lá no fundo, ó. Bolinha.